Oi, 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 turminha do primeiro ano, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais uma aula de geografia? Hoje eu estava lembrando de quando nós estamos em aulas presenciais, lá no Colégio Pequena Via. Eu estava lembrando de como vocês chegam à escola. Vocês chegam à escola com muita alegria. Com o cabelo penteadinho, com o cabelo lavadinho, às vezes com alguns penteados diferentes. Os meninos às vezes chegam com gel no cabelo. Ah, é tão gostoso ver vocês chegando na escola. Vocês chegam para que a gente possa vivenciar muitas experiências. Trocar ideias com colegas, com as outras professoras. O nosso dia é muito divertido, não é mesmo? Me digam aí, onde vocês costumam levar o material de vocês? Em mochilas. Alguns levam material em mochilas de carrinho. Outros levam em mochilas que se usam nas costas. E o lanche? O lanche vocês levam organizadinho dentro de merendeiras. É uma delícia o lanche de vocês, não é mesmo? E me digam aí, o lápis, o apontador, a cola, o lápis de escrever, onde vocês levam? Sim, no estojo. Tudo organizado pela sua família com muito carinho, não é verdade? Agora, me digam aí, nós vimos que tem escolas rurais e escolas urbanas. Vamos ver uma escola urbana. Que escola é esta? Sim, é o nosso colégio, o Colégio Pequena Via. E agora, vamos ver uma escola rural? Sim, este é uma escola rural. É a Escola Rural Municipal Rocha Pombo. Vocês se lembram, turminha, das semelhanças e das diferenças entre escolas rurais e urbanas? Nós vimos que temos semelhanças, mas também existem diferenças. Eu não vou contar a vocês, vocês vão fazer a atividade depois e eu quero ver o que você guardou sobre os nossos estudos. Mas eu vou dar uma dica, tá? Vou falar de uma semelhança entre a escola rural e a escola urbana. As duas têm professores. Sim, e diferença? A diferença, eu vou dar uma só também, a estrutura física da escola. A construção da escola não é diferente? E se você fosse pensar em uma escola diferente para você estudar. Como seria esta escola? Eu também quero saber. Vimos que as escolas têm muitas dependências: secretaria, refeitório, banheiro, parquinho, quadra. Muita coisa nós aprendemos sobre as escolas, não é mesmo? Agora, você deverá responder tudo o que eu te perguntei em nosso livro de atividades, páginas 68, 69 e 70. Turminha, façam com muito capricho. Eu amo vocês. Até a nossa próxima aula.